Rádio Curumix, o programa Curumim na frequência do Zap Zap. Apresenta Jornal Miudinho, trazendo as principais manchetes do dia na frequência do Zap Zap. Extra, extra! A casa de pássaro é demolida para dar espaço a novo empreendimento. E rachaduras se unem contra a especulação imobiliária. A ácara Ícara pulou de um prédio e caiu no chão um dia depois. Mas ela diz que a sensação é de ter passado um ano inteiro em queda. Plantão Miudeza. Raio de sol entra em ônibus e pula a catraca. Passageiros surpresos tentam capturá-lo, mas não conseguem atingir a velocidade da luz. E nossa correspondente Verônica Batista acaba de nos informar que uma miudeza teve seu fim pela boca de uma vira-lata filhote, num ímpeto de energia canina. Tentaram reunir as partes, mas a vida é breve e a poesia se esvaiu de cada pedaço do papel. Agora a tal miudeza descansa em paz em seu trajeto para a reciclagem. Em breve será folha em branco para a poesia de outro alguém. E a previsão do tempo diz, para que o céu não desabe sobre nossas cabeças, escreva todos os poemas com lápis de pontas de fósforos. Assim sua poesia acende num clarão, porque o tempo ainda é possível para quem ficou sem ar diante do trovão. Por hoje o Jornal Miudinho fica por aqui. Um abraço e até a próxima. E não se esqueçam, usem máscara e, se puderem, fiquem em casa. Este programa foi baseado no Jornal das Miudezas de André Gravatá e Serena Labate. Para mais informações, consulte o perfil do Instagram Sorver Versus. Oiê, aqui é o Cid Nelson de Berecutelson. E para apresentar comigo o Rouba Brisa, seu programa de reflexões reflexivas para refletir, temos ele, o único, o sábio, o inconfundível professor filósofo Juca Peçudo! Bom dia, boa tarde, boa noite, crianças. Professor, como tem andado? Ando devagar, porque já tive pressa. E levo esse sorriso, porque já chorei demais. Meu céu eterno. Mas hoje começou cedo, hein? Bem, alguém respondeu sua brisa do programa passado sobre a toalha de banho? Infelizmente não. Acho que nunca saberei a resposta. Não fique assim, senhor filósofo Ju Cabeçudo. Aquela brisa é muito difícil e acho que nem tudo precisa ter uma resposta. Mas veja, as crianças do Curumim mandaram algumas brisas pro senhor. Quer ouvir? Indubitavelmente. Me chamou de quê? Indubitavelmente significa sem dúvida. Sem dúvida que quero ouvir as crianças. Tô de olho, viu? Solta o som, produção. Oi, eu sou o João. Se o espaço veio de uma explosão, da onde começou essa explosão se não tinha nada? E ainda falando sobre espaço, o que, se ainda o espaço está se expandindo, o que há de... na parte que ainda não se expandiu. Caramba, gente! O Ju Cabeçudo caiu aqui. Tá tudo bem com o senhor? Sim. Só fiquei abismado com tamanha sabedoria. Continue.
Meu nome é Sofia, eu tenho 13 anos e para responder a pergunta do João é simples. Quando houve a grande explosão que todo mundo fala, é uma anã branca. É como se fosse um sol, só que bem pequeno na proporção do espaço. Quando ele diminui e ele fica tão denso, mas tão denso, ele explode. Quando ele explode, foi exatamente a explosão do Big Bang, que ela formou todos os planetas e a Terra como a gente conhece. Profundo, né? Também achei. E acho que esse espaço que não para de crescer também existe na minha barriga. Porque não importa o tanto que eu esteja cheio depois do almoço, eu sempre acho um espacinho para um doce. Eu acho que não é bem assim que funciona, mas tudo bem. Vamos prosseguir. O Nidjal responde a dúvida do Matheus sobre por que não temos lembrança de quando éramos bebês. É porque quando a gente cresce, as memórias muito, muito lá quando a gente tinha 1, 2, 3 anos, a gente não se lembra muito por causa que a gente não lembra. Por exemplo, tem gente que não lembra de como é ontem, que é passado, e algumas coisas o cérebro deixa de lado, pensando que é uma coisa que não vai ser muito útil pro futuro. E o João acrescenta. Assim, pra pergunta do Deus, de como a gente não se lembra o que, como eram as coisas quando você tinha 1, 2, 3, 4 anos, é que tem uma coisa que a maioria de todas as crianças tem amnésia infantil, que faz você não se lembrar as coisas que você fazia ou já ou fez quando tinha 1, 2, 3, 4 anos. Tem algumas crianças que até não tem essa amnésia infantil, mas são poucas. Interessante o João falar da amnésia infantil da criança, porque sendo criança tudo será infantil. A risada da criança será infantil, o choro será infantil, até a amnésia. O senhor tá sabidinho hoje, né? Só digo verdades, jovem. Se eu pensar bem, as únicas coisas que a gente vai lembrar é onde a gente estudou quando era bem pequeno. Que bem algumas pessoas lembram, outras não. Os colegas que a gente fez quando a gente era pequeno. Se ainda tiver amizade, é porque tem essas, vai que tem briga no meio. Eu lembro mais da briga do que dos colegas. É verdade isso que o Nidjal falou, professor filósofo Gil Cabeçudo? Isso o quê? O senhor não ouviu? Eu tive que sair pra dar comida pro meu peixinho. Justo agora? Ai, meu... Infelizmente, nosso tempo acabou. Precisamos ir. A gente adorou ouvir vocês, Curumins, né, não, professor? Ô, Sid Nelson, porque tudo junto se escreve separado, e separado se escreve tudo junto, hein? O senhor tem uma certa dificuldade de atenção, né? Tô arranjado mesmo. Até a próxima, gente. Tchau, tchau!